Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a esta vídeo-aula. No tutorial de hoje nós vamos fazer um amplificador, na verdade, aproveitar o amplificador já existente e um rádio automotivo. Esse aqui é um rádio automotivo, parte dele, a parte da placa do amplificador e a parte da alimentação da frente. Está sem a frente, aqui eu tenho, é, ganhei várias sucatas aí, desses desses rádios assim. Então eu vou estar ensinando para vocês como que vocês podem estar então é, fazendo um amplificador, reaproveitando esse amplificador. Esse aqui é um rádio de fabricação chinesa, até uma vergonha você olhar para toda essa estrutura aqui e ver só isso aqui. Mas vamos lá, esse CI que ele oferece em torno de 18 watts RMS, é, já é alguma coisa, o suficiente aí para estar tá tocando os alto-falantes das portas, razoavelmente. É, eu vou estar tirando ele aqui. Vai depender muito aí de cada aparelho que você tem. Tem aparelhos aí que o CI vai mudar. Por exemplo, este camarada aqui. Este que nós vamos é, dar uma observada nele trabalhar aqui. Ele é o Y1028. É utilizado nesses radiozinhos mais, mais simples mesmo. É que nós vamos estar fazendo. Vou sacar aqui a minha placa. Quem já tem um pouco de experiência aí já consegue estar desenvolvendo. Eu tava estudando um pouco esse aí, eu recomendo você baixar o manual de especificações do teu CI, do teu transistor sempre, porque eu não tenho tempo aí de ficar é, pesquisando, fazendo layout, fazendo esquemático e para as pessoas, porque eu tento passar o máximo de informação aí no vídeo, então eu recomendo você assistir o vídeo para você estar se inteirando. É de tudo. E o meu e-mail lá, pessoal, é, é só para vendas mesmo, tá certo? Não adianta ficar me perguntando porque... Lá eu não vou responder coisas técnicas, tá certo? Então, é, você que vai fazer aí você deve ter um pouco de ciência. Baixar pelo menos o datasheet é, e pesquisar, às vezes eu recebo algumas perguntas. Aí ah, você tem um esquemático? Pode desenhar o um esquemático ou layout aí do tal CI? Sabendo que eu sei que tem na internet e monte, né? Só para gente perder tempo mesmo. Vamos lá então, aqui. Aqui é, é o seguinte, tá? Aqui tá mostrando bem certo na realidade. Tem lugares aqui. Deixa eu tentar dar um foco melhor. Tem lugares aqui no próprio chicote do carro que ele já diz: GND, B+, FR, FL, RR, R, RL. É da antena para ativar o módulo, AC, FR e assim por diante. A alimentação aqui e a saída de áudio nós já temos. Aqui então está tranquilo. O que, que nós precisamos fazer aqui? Deixa eu tirar esse fio aqui que nós não vamos utilizar. O que, que nós precisamos fazer aqui é encontrar a entradinha de áudio do nosso, do nosso CI e para isso você vai precisar baixar o manual de informações do teu do teu CI do, do transistor aí às vezes né então B mais vai junto com o AC e esses dois nós temos que ligar eles são esses dois aqui observando o AC e B mais o GND ele vai aqui então e quando não está marcado aqui é, a alimentação é muito simples Você vai no capacitor de potência Que no caso esse é de 1000 por 25 Micro é De 1000 micro por 25 volts Você olha aqui O lado que não tem nenhuma listra positiva solda um fio aqui Aqui então vai a alimentação positivo Para o CI B+, 12 volts 12 porque como é um carro Ele vai trabalhar com 12 volts do outro lado aqui, ele tá soldado no chassi, vai ser o GND, então nós temos o positivo e o negativo. Não precisamos nem soldar aqui na nossa placa, mas nós podemos soldar um fio positivo aqui e outro GND aqui no chassi, tá certo? Você pode ver que o positivo ele vai direto aqui no nosso CI. O nosso CI, ele sempre vai fazendo, então, como se fosse um zigue-zague. Começa no número 1 aqui na frente, vai lá para trás. Número 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 que termina aqui na frente. Então o positivo vai ser o 7. Vai ser o número 7 neste camarada aqui. Ok. E tem a trilha que passa aqui por cima também. É, a saída do alto-falante já é aqui, então o que, que nós vamos fazer? Nós vamos alimentar esse circuito e vamos, é, vai aparecer uma foto aqui do esquemático. Do é que ele tem uma opção aqui do 7 ao 8, do 8 ao, ao 9. Agora, se eu não me engano, que é o stand-by. É, stand um o, e o mudo, não sei se nós precisamos ativar ele ou desativar. Então, cada CI ele tem uma peculiaridade você deve analisar, nem todo circuito é igual, aqui é uma videoaula repassando algumas informações básicas de como você pode estar fazendo é, como esse aqui é de sucata eu vou até pegar, testar aqui deixar ela na escala de continuidade e resistência pode ser de escala de continuidade ou resistência o termo que você quiser falar os dois está correto vamos ligar aqui e vamos ver se nosso CI não está queimado eventualmente antes de partirmos aí para a montagem Beleza, então pessoal, vamos montar aquele então vamos é, soldar aqui. Eu fiz um pequeno esboço aqui do pinote número 1 um, desse aí do teu. Você vai ter que estudar como eu falei para vocês. Aqui é uma dica de modo geral que abrange. É a eletrônica geral como um todo, como fazer a partir do amplificador do rádio. O número 1 um vai ser o, a entrada de áudio número 1, um, o 2 vai ser o GND, o 3 vai ser o VCC, B+, positivo. O OUT vai ser a primeira saída, o 4 vai ser a primeira saída de áudio. O 5 vai ser o GND terra menos negativo aí, do jeito que você fala, às vezes você não tem muito conhecimento eletrônico. O 6 vai ser o oito número 2, são as duas saídas de áudio, o 7 o VCC, P mais positivo, VDD. O 8 vai ser o standby mudo. é esse daqui funciona da seguinte forma, pelo que eu estava vendo no datasheet quando você pega do 7 do VCC para o 8, fecha o curto ali, o áudio é interrompido, pelo que eu estava vendo. Né? E o 9 vai ser a entradinha de áudio número 2. É, na entradinha de áudio, nós podemos já soldar depois é, quer dizer, antes do capacitor de desacoplamento para nós não precisarmos colocar nenhum capacitor aqui ainda no circuito. Vamos deixar do lado aqui vamos soldar os fios como nós estávamos vendo o B mais e o AC são esses dois aqui que nós vamos estar soldando e o GND é o primeiro aqui. Se você quiser colocar um chicote de, de rádio sem problemas, pode colocar nada impede. Mas eu tô fazendo assim. Até se você tiver alguma dúvida aí, tal. Então, dois aqui eu já posso. Desse, dessa parte do chicote, eu já posso unir aqui também. Fica mais fácil para mim. Plugar na minha bateriazinha, né? Beleza, eu sozinho o GND aqui. Bom, essa parte que eu não, não precisei seguir, então o meu datasheet, porque ele já já indica ali então as voltagens aqui no próprio chico, no, no próprio conector do chicote. Se no teu caso não tiver, eu recomendo você baixar o datasheet ou eu ver pelo chicote do carro lá mesmo ou mas não se engane pelas cores. Ou até mesmo, e pelo padrão que eu falei aqui para vocês, o capacitor é que ele entrega qual que é o positivo e o GND. Só que às vezes o CI pode ter o modo stand-by, o mudo aí, que pode implicar num mau funcionamento. Vamos ver aqui, então, o primeiro ali vai ser a entradinha de áudio, tá certo? É, vamos ver aqui, opa, opa. O número 1 um vai ser a entradinha de áudio que está vindo nesse capacitor aqui. Capacitor de código 104, de um microfarad, Como é um cerâmico aqui impresso, ele é um de 100, nano, de 100 NF, 100 nanofarad. Então, nós vamos soldar um fio aqui neste capacitor. Vocês estão vendo aqui? Onde está a ponteira do meu ferro? Vai ser bem nessa parte aqui. Vou soldar um fio ali. Só cuide, porque esses capacitores impressos é muito fácil de estar tá removendo ele da placa aí, com facilidade. Vamos ver o outro agora aqui. Vamos seguir, então. o A outra entradinha de áudio, número 2, vai ser o último pino, número 9. Vamos tentar dar um foco aqui. Vamos seguir. Vamos ver até onde ele vai. É, se você seguir a trilha, no meu caso aqui, vamos ver aqui. Deixa eu pegar a ponteira de teste. Se você seguir o número 9, ele vai levar até no capacitor do lado do que, o, o que nós soldamos. Então, nós vamos soldar ali também, do ladinho. Ok, os dois já foram soldados. É, a gente pode soldar dois fios aqui pro alto falante também para ficar bem melhor. Agora vamos soldar o fio do alto falante aqui, saídinha de áudio. Como eu já falei para vocês, se vocês tiverem um chicotinho aqui, beleza. Aqui tenho várias opções, mas lembrando que esse CI aqui ele é estéreo então ele só vai fornecer dois canais. Independente da saída que colocar aqui, temos o F Fr e FL positivo, deixa eu ver aqui do lado do, do lado do B+. eu vou colocar então aqui. E outro do outro lado aqui, e esse outro fio aqui eu vou levar ele até gnd o, o, o que está sobrando aqui, é isso aí então. Agora o que nós vamos fazer é testar aqui o nosso circuito. Como que eu vou fazer isso? Se eu quiser colocar um P2 aqui, eu posso colocar, mas eu vou alimentar o meu circuito, colocar um alto-falante nele, é lógico. Vou alimentar o meu circuito com positivo e GND, e depois que eu alimentar ele, eu vou colocar o dedo aqui na entrada de áudio. Ele deve sair um ruído aqui no meu alto-falante, então é mais ou menos isso daí que você vai ter que. É, verificar aí no, no, no teu amplificador. Meu outro falante está plugado, a minha bateria aqui já está com a garra jacaré vermelha ali plugado e eu vou plugar aqui a garrinha jacaré preta que é GND. Meu outro falante tá aqui na frente, vamos ver se vai dar para escutar aqui no áudio. É... É o ruído que faz essa música que entrou um pouco no fundo. É no notebook que eu vou enviar aqui para o amplificador daqui a pouco. Dá para escutar aí no vídeo? Então, esse ruído peculiar de amplificação, beleza? Vamos colocar o dedo aqui. Como tá num alto, de um lado do alto falante lá, ele só tá indo. Só nesse aqui vai funcionar. Se já se eu mudar o fio ali, ele vai, vai funcionar nesse outro, tá certo? Vou emendar aqui os fios. É, deixa eu tirar primeiro aqui a alimentação. Aqui vai ser então positivo, vai na ponteira de fora. Desse jeito aqui, nós vamos colocar a garrinha jacaré aqui nessa parte e o fio. Então já foi alimentado o circuito aqui e tal. É, tem o cabo P2 que está indo no meu aparelho, no meu notebook. E ali está tocando. E ali está tocando o alto-falante, tá certo? Vamos dar um play aqui. Eu achei que tem alguma coisa de errado nesse circuito, até mesmo sei, porque é, o som não está é, de acordo. Talvez seja até a bateria que não esteja com uma voltagem adequada, tenha men menor voltagem do que. O circuito está precisando, mas vamos dar um play aí, então. Então é isso aí, pessoal. É uma forma de como você pode estar tá montando. Pode ver que uma entradinha de áudio ficou fora, só foi de um lado do alto-falante ali, do lado R ou L. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixa aquele fantástico like. Até mais, galera. Tchau, tchau.